Começamos os trabalhos no Scooby-Doo. Detalhe na máscara. Fizemos uma máscara hoje. Uma pintura fosca. Para dar uma disfarçada. Um pouquinho mais bonito. Pintei os dois cantos do para-choque. Vamos aqui por dentro. Arrumadinho já. A cama. Tapete que a gente está fazendo um teste. Vamos pôr o tapete aqui dentro. Como diz nosso amigo Sidney, tá bem rude. A caminha já tá prontinha. O pessoal tava até deitado aqui fazendo um teste. Tá vendo? Consegui pôr o vidro atrás, eu mesmo ponhei, eu mesmo pus, né? Sei lá como que fala. É, o vidro tinha saído na hora que eu ponho a cama. Depois eu consegui pôr com uma chave de fenda. Ficou bom. Vamos ficar aqui com os bancos, né? Tem três bancos de passageiro atrás. E mais um na frente. Junto com o motorista. Né? Já tá pronta para dar um passeio para começar. É, fizemos uma limpeza nela. E viu... Coloquei o vidro aqui, deu trabalho, foi pra pôr essa fitinha que vai aqui dentro, aqui, ó. Deu trabalho pra pôr, mas ficou bom. Scooby-Doo. Então, o pessoal optou. Ah, outra coisa, pusemos já a placa. Placa Mercosul, já foi colocada. É. E para ficar no esquema do Scooby-Doo, que o pessoal tá achando melhor Scooby-Doo, tô tentando fazer um desenho do Scooby-Doo. Se eu conseguir fazer, eu vou fazer pelo menos umas 4 ou 5 flores dessa. Que é o que tem no carro do Scooby-Doo, né? Aí eu vou tendo, fiz o molde, agora vou pintar, ver se fica bom. Se não ficar bom, nós tira com gasolina. Se ficar bom, nós vamos deixar. Vamos ver se logo nós estamos dando um passeio com ela. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui.